Glória a Deus. Salve os irmãos com a paz do Senhor. Amém. E por isso, Senhor Deus, mais uma vez nós queremos ser gratos a Ti, Senhor Deus, por mais um dia em que o Senhor permitiu, Senhor Deus, e nós estarmos em Tua casa, Pai. Neste momento, Senhor Deus, eu quero Te pedir, vá de encontro, Senhor Deus, a vida, Senhor Deus, de quem está a caminho, Senhor Deus, da igreja, Pai. Venha, Senhor Deus, tirando todo impedimento, Senhor Deus, de Teus filhos, Senhor Deus, estar na Tua casa, Pai. Vá de encontro, Senhor Deus, a vida do cooperador Augusto. Senhor Deus, esse impedimento, Senhor Deus, com esse Uber, ó Pai. Senhor Deus, venha preparando, Senhor Deus, ali um motorista, Senhor Deus, para trazer, Senhor Deus, o Teu filho para a Tua casa, ó Pai. Senhor Deus, vá de encontro, Senhor Deus, a vida da missionária Sueli. Senhor Deus, esteja com ela, Senhor Deus, se ela estiver no caminho da igreja, também que o Senhor venha guardar, Senhor Deus, dê o livramento, ó Pai. Mas se não, Senhor Deus, que o Senhor venha guardar, Senhor Deus, alcançar a vida dela ali no lar dela, Senhor Deus, a vida do seu esposo, da sua filha, do seu neto, Pai. Do seu genro, Senhor Deus, em nome de Jesus. Alcance, Senhor Deus, a vida, Senhor Deus, da cooperadora Evelyn. Senhor Deus, que o Senhor possa, Senhor Deus, estar alcançando, Pai, dando livramento, Senhor Deus, estejando com ela, Pai, a vida do seu esposo. Senhor Deus, alcance, Senhor Deus, a vida, Senhor Deus, da Dani, Senhor Deus, da Sabrina. Senhor Deus, a vida da dona, Senhor Deus, em nome de Jesus, da Cecília. Senhor Deus, esteja com aquela família, Senhor Deus, fortalecendo. Senhor Deus, para que eles venham sempre entender, Pai, que estando na tua casa é muito melhor do que estar no mundo. Senhor Deus, alcance, Senhor Deus, a vida da irmã Sandra, Pai. A vida do irmão Antônio. Senhor Deus, guarda, Senhor Deus, ali naquele lar, Senhor Deus, de livramento. Mas encontra, Senhor Deus, a vida da Vitória. Senhor Deus, venha, Senhor Deus, libertando a vida daquela jovem, ó Pai. Venha, Senhor Deus, fazendo com que ela venha se desprender, Senhor Deus, das coisas que não agradam a Ti. Senhor Deus, que ela venha, Senhor Deus, sentir vontade de estar em Tua casa, Senhor, em nome de Jesus. Alcance, Senhor Deus, a vida da Rafaela. Senhor Deus, tira, Senhor Deus, esse impedimento, Pai, de ela estar na Tua casa. Senhor Deus, em nome de Jesus, visita, Senhor Deus, o coração. Venha, Senhor Deus, afastando, Senhor Deus, as más amizades, Pai, que influenciam, Senhor Deus, de estar longe da Tua casa. A gente tem prazer, Senhor, das coisas do mundo, ó Pai. Venha, Senhor Deus, criando nela, Senhor Deus, mais uma vez, Senhor Deus, a saudade, Senhor Deus, de estar em Tua casa, que ela venha queimar dentro dela. Para que, Senhor Deus, ela venha te adorar, Senhor Deus, ela é adoradora, ela é levita, Pai. Ela, Senhor Deus, tem um chamado, Pai. O Senhor a chamou, o Senhor a escolheu. E nós queremos, Senhor Deus, em nome de Jesus Cristo, que ela estará de volta, junto com sua mãe, com seu pai, seu irmão. Senhor Deus, vá visitando, Senhor Deus, a vida da Tia Janusa. Senhor Deus, em nome de Jesus, daquele emprego, Pai. Venha, Senhor Deus, respondendo, Senhor Deus, o desejo do coração da tua filha. Senhor Deus, de sair daquele emprego onde está fazendo mal. Se o Senhor tem, Senhor Deus, arrumar uma situação, Pai. Aonde, Senhor Deus, aos olhos carnais é impossível, Pai. É impossível, como ela mesmo diz, que nunca vão mudar ela embora. Nós queremos, Senhor Deus, um Deus que é poderoso, que faz o impossível acontecer. Senhor Deus, ensinando os papéis ali para que ela saia de lá. Senhor Deus, para que ela venha para um lugar melhor. Senhor Deus, para que ela venha poder cultuar. Senhor Deus, te adorar. Senhor Deus, em nome de Jesus, alcança, Senhor Deus, a vida, Senhor Deus, da minha mãe. Alcança, Senhor Deus, a vida do meu pai. Senhor Deus, em nome de Jesus. Venha, Senhor Deus, transformando o coração. Venha, Senhor Deus, transformando, Senhor Deus, a mente. Venha trazendo paz para o coração deles, Senhor Deus, para que eles venham se sentir acolhidos. Para que eles possam se sentir, Senhor Deus, abraçados, ó Pai. Que eles entendam, Pai, que eles não estão sozinhos e que tem, Senhor Deus, um povo, Pai, que clama e ora por eles. Alcança, Senhor Deus, a vida da Ayla. Senhor Deus, venha, Senhor Deus, cada vez mais, Senhor Deus, que ela venha crescer cada vez mais com sabedoria, com inteligência, ó Pai. Te louvo, Senhor Deus, pela saúde dela, Senhor Deus, em nome de Jesus. Alcança, Senhor Deus, a vida das minhas irmãs que não estão aqui hoje. Senhor Deus, que o Senhor venha fortalecer cada vez mais, dando mais sabedoria, Senhor Deus, discernimento da tua obra. Alcança, Senhor Deus, a vida da Maria Eduarda, Pai. Senhor Deus, aquela situação, Pai, eu creio, Senhor Deus, que o inimigo ele se levanta, Pai, mas é pra cair. Senhor Deus, faz de conta a vida da mãe dela, venha transformando, Senhor Deus, o coração dela. Nós não sabemos, Senhor Deus, em qual situação ali, Senhor Deus, aconteceu, mas o Senhor sabe. Que o Senhor venha entrar ali com providência, que até o final desse dia ela venha dar a notícia de que ela está bem, que está tudo bem. Senhor Deus, em nome de Jesus Cristo, alcance, Senhor Deus, a cada ministério, o ministério de louvor, o ministério das amas, da geração imuná, a geração kids, ó Pai, o ministério dos homens. Senhor Deus, que o Senhor possa, Senhor Deus, estar abençoando cada vez mais, que venha crescer cada vez mais diante da tua presença. Senhor Deus, que
o Senhor possa, Senhor, nos enviar mais jovens. Senhor, nos venha capacitando cada vez mais a vida da Thaís, a vida do Mateus. Senhor, nos venha dando cada vez mais sabedoria, Senhor Deus, para lidar, Senhor, com cada jovem. Pastora Ginal, pastora Alexandre, Senhor, venha cumprindo, Senhor, todas essas promessas sobre a vida deles, ó Pai. Nós sabemos, Senhor, que é necessário nós passarmos por processos, Pai, porque lá na frente, esse processo, Deus, ele servirá de testemunho para alguém que estará necessitando. Senhor, que eles sempre têm esse entendimento. Senhor, em nome de Jesus, alcança, Senhor, a vida da igreja Mungá. Que o Senhor possa abençoar cada vez mais. Que o Senhor possa, Senhor, enviar cada vez mais pessoas. Senhor, alcança, Senhor, essa rua, Senhor, esse bairro. Senhor, a cada pessoa que precisa. Senhor, que a nós estarmos aqui, Senhor, falando a tua palavra. A nós estarmos orando, levando. Senhor, que o Senhor possa alcançar, Senhor, alguém que esteja do lado de fora, que estiver passando pela rua. Senhor, que o Senhor possa entrar com renovo, restituição, restauração e libertação, ó Pai. Nós estamos aqui mais uma vez, ó Pai, mais uma vez eu quero te agradecer por estar assim nesse tua casa, porque nós sabemos, Pai, que não é fácil, que a semana é complicada e que às vezes dá aquela vontade de não estar em tua casa, ó Pai. Mas o Senhor nos dá força e através da fé, Senhor, o Senhor nos fortalece para que nós estejamos aqui para te adorar, Senhor, e te entregar o melhor louvor. Em nome de Jesus, Pai, que o Senhor venha falar, Senhor, grandemente a nossos corações durante esse culto, através dos louvores, através das palavras, das ministrações, que o Senhor possa, Senhor, transformar as nossas vidas. E eu creio em nome de Jesus, Pai, que da forma que nós entramos, nós não iremos sair, sairemos daqui hoje totalmente transformados. E levaremos, Senhor, para a nossa casa, Pai, a mesma unção que foi derramada aqui. Em nome de Jesus, ó Pai. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Mais uma vez, saúde os nossos papais do Senhor, amém? Amém! Glória a Deus. Motivo de alegria, né? Sempre falo isso quando eu tenho oportunidade, ou até no louvor, eu sempre falo que é motivo de alegria, porque nós sabemos que a semana ela não é fácil. E acontece muitos impedimentos para que nós não, para que a gente não esteja aqui na igreja, para que a gente não venha adorar e entregar ao Senhor a nossa oferta. Aleluia. Mas o Senhor, ele nos fortalece. O Senhor sempre vai falando, às vezes a gente não entende, né? E fala assim, nossa, olha, a pessoa falou do nada, mas o Senhor, ele usa pessoas, até mesmo inimigos, para falar coisas para a gente nos fortalecer, para que estejamos aqui. É verdade. Estava orando, né, pedindo uma direção para o Senhor. E o Senhor foi usando várias situações durante a semana. Eu acho que é incrível isso, porque a gente chega. Por exemplo, a pastora mandou mensagem na terça-feira, se eu não me engano, perguntando se podia abrir o culto. Aí, a partir daquela data que foi designada para você, ó, você vai fazer tal coisa no culto. Aí, durante a semana, acontece várias coisas para chegar no sábado você testemunhar. Porque você não desistiu, você permaneceu. E aí, o Senhor me deu uma palavra. Lá em 2 Coríntios, capítulo 4, do versículo 16. Eu vou ler para não tomar muito tempo. Por causa disso, nós não desfalecemos, mas ainda que o homem exterior pereça, contudo o homem interior é renovado dia a dia. Porque a nossa leve aflição, a qual é momentânea, opera por nós um extraordinário peso eterno de glória. Versículo 18 diz: não olhamos para as coisas que se veem, mas para as coisas que não se veem. Porque as coisas que se veem são temporais, mas as coisas que não se veem são eternas. E aí, nessa palavra, eu meditando hoje de manhã também, né, escutando o louvor, que eu saía escutando, e o Senhor foi falando comigo. Acontece tantas situações durante a semana que às vezes a gente fala assim: não, chega, bom, acabou. Não dá mais pra mim, eu tô cansado, eu tô exausto, já deu pra mim. Mas o Senhor vem com essa palavra. O que os olhos não viu e nem chegou ao seu coração, que Deus tem preparado pra sua vida. Às vezes a gente não entende o processo, porque fala, nossa, o processo tá difícil, tá complicado. Parece até que o fardo tá maior do que era pra você estar carregando. E não é, porque é dentro de certas situações que o Senhor, ele vai te usar. E às vezes a gente não entende isso, a gente quer debater com Deus, falando: Deus, olha, eu não aguento, será que o Senhor não está me vendo, o Senhor não está me ouvindo? E eu falo, eu oro, eu leio a Bíblia, eu escuto louvor, eu louvo, adoro, e parece que nada acontece, parece que nada sai do lugar. Mas eu também
entendo que o Senhor ele trabalha no silêncio. Amém. Eu sempre falo isso, porque eu vejo pela minha vida e por tantos testemunhos que tem aqui, que o Senhor ele trabalha no silêncio. É quando nós não estamos vendo, quando nós não estamos esperando que o Senhor venha com a resposta. Aleluia, Deus. E aí, durante essa semana, eu fiz um ato profético ali dentro de casa. Deus não vai permitir falar, mas eu fiz um ato profético. Eu falei, eu não vou desistir. E aí você tem, o Senhor ele te dá autoridade na palavra, o Senhor ele te dá autoridade na oração. Nós não somos leigos, nós estamos na casa do Senhor, nós somos conhecedores da palavra. Nós sabemos do que o Senhor pode fazer por nós. Sabemos que, como diz lá em Lucas 1:37, que não há impossível para Deus. Então, se não há impossível para Deus, então por que você continua questionando por que nada acontece? Meu Deus, aleluia. Eclesiastes 3 diz: há um tempo determinado para todas as coisas debaixo do céu. Há um tempo de chorar, mas há um tempo de sorrir. Há um tempo de plantar, mas também há um tempo de colher. E nesse versículo de há um tempo de plantar, escolha plantar coisas boas. O que é você plantar coisas boas? Mas no meio dessa situação, como que eu vou plantar coisas boas? É você não rebater com aquela situação. Você olhar para a situação e falar, tá difícil, tá muito difícil, muito complicado eu continuar. Mas aí você vai desistir, você vai continuar. Aleluia. Você vai parar, você vai persistir. Todos nós aqui somos milagres. O pastor não era para estar aqui. Pastora não era para estar aqui. João não era para estar aqui. Eu não era para estar aqui. Thaís. Porque olha quantas coisas, nós estamos aqui hoje, todos lindos e bonitos aqui. Mas o nosso passado lá atrás, o nosso testemunho, vem acarretado de várias coisas e que, ao olhar humano, impossibilitaria de nós estarmos aqui hoje. Porém, para que nós estivéssemos aqui hoje, houve pessoas que intercederam pelas nossas vidas lá atrás, que oraram para que nós estivéssemos aqui hoje. Quem imaginaria que a Thais seria líder de jovens? Quem imaginaria que o pastor seria pastor? Quantos dedos apontados falando que não sairia do lugar, que não prestaria para nada? E hoje você está aqui. Então não entenda que as suas lutas, que as suas provas, que as suas dificuldades, elas vão fazer você parar. Porque não é assim. Jesus, a gente tem vários testemunhos. Mas Jesus, eu falo que é o maior que tem aqui. Jesus foi humilhado. Tantas pessoas passaram por Jesus falando, você é o Messias? Questionando a ele e julgando. Mas ele não desistiu. Então ele é o maior exemplo que nós devemos seguir do que é persistência, do que é perseverança. Não desista. Continue. Aguente firme. Porque lá na frente, tudo que você está passando nos dias de hoje, ele servirá de testemunho para alguém que estará precisando. E que a mesma coisa que você fala hoje, eu não aguento mais, alguém lá na frente vai estar dizendo a mesma coisa. E você vai olhar para aquela pessoa e falar assim, você aguenta. Você aguenta assim porque eu consegui, eu aguentei, eu tô aqui. Olha quantas coisas o Senhor fez na minha vida. E eu tô aqui firme e forte. Então não desista. Entenda, todos vocês, todos nós somos milagres do Senhor. Nós estamos aqui para adorar o nome do Senhor. Amém?